Eu não gosto de fazer, eu nunca fiz essa projeção desde o início da época. Eu também vos disse aqui, é muito fácil chegar agora e dizer, ah, eu já estava à espera, mentira, não estava, já o reconheci, não estava à espera, sinceramente. Depois daquilo que foi uma grande reestruturação do plantel, estes jogadores de uma forma muito rápida assimilassem as ideias, mas a verdade é que os jogadores percebem a ideia de jogo, há uma comunhão, uma harmonia muito grande entre a estrutura, entre os jogadores, entre o treinador e entre a massa associativa. Há também muita gente competente que trabalha comigo e isso também é fundamental, gente com como disse, com muita competência. E depois o fundamental é tu também depois teres a capacidade de saberes transmitir a tua ideia. E isso é bem presente, evidente naquilo que é a nossa identidade, uma equipa que tem uma identidade muito forte, uma dinâmica com bola extremamente agressiva e que sabe interpretar todos os momentos do jogo. É verdade, são 74 pontos, eu também já o disse, nós não andamos atrás dos recordes, nós andamos sim, porque esta é uma equipa jovem, talvez das equipas, e comparado com essa equipa que fez 71 pontos, se vocês forem ver, há uma diferença de 4 anos a menos para essa equipa em termos de média de idade, diz muito também daquilo que é, ou do caminho e da evolução que esta equipa ainda pode ter, mas tenho que ser honesto e reconhecer que de facto estamos com um número considerável de pontos, mas desde o primeiro dia o nosso objetivo foi, eu também já o disse, não é nada de novo, fazer o que ainda não foi feito e acreditar que o melhor de nós está para chegar.